E aí pessoal, aqui fala o Victor Hot Save. E esse jogo aqui é bem foda, o Land of the Dead. Então eu vou ensinar mais ou menos o que vocês fazem pra poder baixar e jogar ele. Pra baixar é muito simples, é só vocês irem no link do Media Player que eu vou deixar ali na descrição. Daí beleza, vai vir um livro. Deixa eu ver se eu acho meu livro aqui. Deve estar aqui em um. Aqui se for. Deve estar lá os dois em um. Daí vai estar o Land of the Dead, parte 1 e 2, né? Daí vocês vão lá, clicam assim e extraem. Ó, tem que escolher os dois, viu? E que se for, eu também não vou mostrar essa porra, porque eu acho que eu apaguei, né? Daí beleza, vai. E isso aqui. O que você clica primeiro? Regue certo. Pra que isso? Pra você poder jogar online. Daí dá um ok. Daí você vai na System. Procura aqui. Ok, ele outro ali. Você cria um atalho para facilitar a sua vida. Você taca esse atalho aqui na área de trabalho. Daí até aí dele. Coloca ele aqui bem bonitinho, né? Daí você abre. Ele vai abrir então. O que você faz com isso? Alt Track. Daí você clica na tela. Daí diminui. Agora eu acho que eu vou diminuir o som por causa que talvez possa atrapalhar o vídeo. Esse aí é muito bom. Tem aqui os meus perfis já, mas lá vai ter o perfil Carlos. Beleza, vamos lá. Daí aqui vai ter profiles. Aqui você clica em mim e você pode fazer seu próprio perfil. O que você faz para jogar online? Primeiro você vai no painel de controle. Se você quiser criar o server, tá? Firewall. Você entra. Você vai aqui em ativar ou desativar firewall do Windows. Dá um sim. Daí você desativa o firewall do Windows para redes públicas e privadas. Para você ter o seu próprio server. Mas é perigoso, viu, pessoal? Daí você clica aqui em host. Daí você escreve. E você escolhe o tipo de server que você vai fazer. Deathmatch. Todo mundo contra todo mundo. O time de pessoas contra. Captura de flag, que você tem que capturar uma mala e levar até a sua base. Que vai ter a mala, no caso, é vermelha e azul. E vai ter no modo invasão. Bom, pessoal, modo invasão, legal. Game rules. Tempo, vou colocar 5 minutos. Porque eu não vou jogar nem isso. E aí, que serve? Você coloca o nome do seu server. Se você quiser jogar só com você, mas algum amigo, no caso, você pode colocar um server password, que é uma senha no server. Daí beleza, invasão. Mapas. Cage. É o mapa onde você só tem armas brancas para poder lutar contra os zumbis. Cemitério. É um campo bem da hora, então vamos nesse. Cemitério, tá? Daí você pode personalizar o seu skin. Bom, cama. Camuflado. Tatu. Tatuagem. Então, camuflado, que é mais legal. E blood, que é cheio de sangue. Isso aqui no multiplayer às vezes é bom, por causa que você pode meio que surpreender os inimigos. Eles vão achar que você é apenas um zumbi, às vezes não vão te matar. Principalmente no mapa da cidade. A Downtown. Aqui, ó. Fire. O que você pode fazer pra você. O que vai vir de errado, quer dizer? Você vai em settings, coloca control settings, deve ter o settings. Geralmente essa opção não vai estar marcada como apaga sem mouse. Então você clica uma vez com o mouse e depois outra vez. Que você clica com o lado esquerdo e depois com o direito. Beleza. Muito bem. Opa, estou vendo ele. 2 em 1. Epa. Vem a praia aqui, ó. Vou arrancar o braço. Opa, vou arrancar o outro. Ah, não dá pra arrancar o outro. Morre então. Bom, pessoal, aqui tá o remedinho. Ele volta só um pouquinho da sua vida. Você pode também pegar a maleta. Mas vai ser bem sacanagem se você tiver quase com a vida cheia e pegar essa maleta enquanto você tá jogando com os amigos. Vou colocar, né? Você pode ir. Outra perna. Vou ir mais zoeiro, meu. Toma. Tiro de 12. Isso. Não tem chão. Bom, esse zumbi é muito filho da puta.
Bom, pessoal, esse aqui é... Quem não conhece o Molotov aqui, vai tomar no cu também, né? Mas de qualquer jeito, não é bom você ficar jogando muito ele no multiplayer. Principalmente se tiver alguns amigos seus no campo. Porque olha o que ele faz. Ele taca fogo na calhada toda. Se você tiver perto, um amigo tiver perto, ele vai pegar fogo. E vai com certeza perder vida. Independente do tanto de vida que ele tiver, ele vai morrer. Pessoal, isso é muita sacanagem, cara. Zumbi. Matasse dois. Opa, dois. Toma. Bom, pessoal. A minha arma predileta. Eu amo essa arma. Bom. Opa, não é só funcionar. Vamos tomar dois. Cano PVC. Muito foda, cara. Bom, pessoal, acho que eu já joguei demais. Então vamos fechar o server. Bom, pessoal, mas é basicamente isso. Baixa, extrai o Winrar. Na verdade, os dois Winrar. Pra você não é... pra não dar nenhuma falha pra você. Assim, pessoal, também dá pra você jogar no modo história, que é bem legal. Também dá pra você jogar em multiplayer, onde você vai achar vários servers. É só carregar, porque a internet é meio lenta, né? E... aí, ó. Geralmente é, você vai nos stages que existem, os mapas que existem. Quase que esse mapa aqui é um mapa que não existe normalmente no jogo. Então você vai ter que primeiro baixar o arquivo. Então vai ficar um tempão até vir o arquivo. Aqui ó, deixa eu até de um server aqui. Só que tá vazio, né? Porque trouxe o site dele. Daí aqui vai ter o Clube dos Amigos. É o server meu privilégio. Tipo assim, ou você entra no Legion pra jogar comigo, ou no Clube dos Amigos. Então, pessoal, eu acho que vou ficar por aqui mesmo, porque já gravei muito hoje. Tipo assim, é muito tempo da minha vida que eu tô perdendo fazendo vídeo pra vocês. Então, falou aí, pessoal. Tchauzinho, beijo na bunda.